Estamos de volta com o programa Sarau Entre Amigos e hoje temos a grande alegria, a satisfação de ter aqui conosco, comigo e com o Nivaldo Cândido, o Dr. Alan Chester, neurologista, mas voltado de uma forma específica para o tratamento da cefaleia. Ele está aqui conosco e nós vamos dissecar os mistérios da neurologia, da psiquiatria, enfim, de tudo que envolve esse arcabouço que para muitos é um tabu ainda. Doutor Alan, muito obrigado por ter aceito obrigado o nosso convite. De volta, meu amigo. Estamos de volta. Cuidado com o braço aí no colo. É verdade. Vai... Seja bem-vindo. Obrigado. Doutor Alan, a primeira pergunta. Vamos estabelecer aí uma diferenciação, um discernimento entre a cefaleia e a enxaqueca. Muito bem. Agradecer também o convite de vocês, assim, por estar sempre à disposição para ajudar. Claro. Mas o interessante, né? Enxaqueca e cefaleia. Cefaleia é o nome científico da dor de cabeça. Então, qualquer dor de cabeça a gente pode chamar de cefaleia. Mas nem toda dor de cabeça é a enxaqueca. A enxaqueca é um tipo de cefaleia. Na verdade, a enxaqueca não é só cefaleia. É uma doença neurológica que, dentre os vários sintomas que podem ser apresentados, a dor de cabeça é o que mais incomoda, é o que normalmente leva o paciente para o médico. Doutor, por exemplo, tem gente que tem enxaqueca de um, dois, até três dias, uma semana com dor de cabeça. O que é isso? É dor de cabeça, é enxaqueca, enfim, qual seria o tratamento? Na verdade, a gente se baseia nas características clínicas da dor e dos sintomas para dizer se é uma enxaqueca. Realmente, quando a gente tem o diagnóstico de enxaqueca, a enxaqueca pode durar entre 3 e 72 horas, como você falou. A partir do momento que ela dura mais do que 3 dias, a gente já tem uma outra condição, que é a enxaqueca, o que a gente chama de estado de mal enxaquecoso. Aí é uma condição um pouco mais, que a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado, que normalmente não vai melhorar com as medicações habituais, com os analgésicos habituais. A pessoa que sente dor de cabeça, assim, uma vez ou outra, o organismo está avisando que alguma coisa no corpo humano não está funcionando? O que é? É um aviso? Enfim, quais os cuidados que a pessoa deve tomar quando se tem uma dor de cabeça uma vez ou outra? Primordialmente, sempre se viu a dor como um grande sinal de alerta, né? Quando se tem dor, alguma coisa está errada. Na cefaleia, especificamente, existem... todo mundo... Mais de 90% da população tem dor de cabeça. Não quer dizer que todo mundo que tem uma dor de cabeça tem uma doença grave. Mas existem alguns sinais de alerta nas dores de cabeça que nós temos que estar atentos. Então, por exemplo, a dor de cabeça que começa a partir dos 60 anos. O indivíduo nunca teve dor de cabeça. A partir dos 60 ele começa a ter. A dor que altera o exame neurológico. Então, o indivíduo teve uma dor de cabeça e está com uma rigidez de nuca. Ou ficou com uma borração, um borramento visual. Está com o braço fraco. Então, a dor associada a mais algum outro sintoma de déficit motor, por exemplo. Trocando em miúdos, uma dor de cabeça pode ser um alerta de um derrame? Pode sim. Existe, uma das grandes preocupações nossas é a dor de cabeça associada à ruptura de um aneurisma, que é o que a gente chama de hemorragia subaracnoide. Essa é uma dor de cabeça muito particular. Não é uma dor de início... Um cidadão como eu, que não entendo nada de medicina, tem como perceber que a dor de cabeça é um alerta de um derrame para a pessoa? Então, a grande... Como faria o tipo do tratamento caseiro de uma forma empírica, né? Poderia até agravar a situação. Pronto, se nós estivéssemos aqui conversando, certo, sem nenhum motivo aparente, e você tivesse uma dor de cabeça explosiva, a gente está aqui conversando e de repente você sente uma explosão cerebral. É exatamente isso. Uma dor de cabeça forte. Explosiva. Não é uma dor de cabeça que você já vem há algum tempo e agora a gente está conversando e ela simplesmente piora. Não, ela começa agora. Uma dor de início súbito e explosivo. Essa tem que ser investigada. Essa, você deve sair daqui, ir para uma emergência, passar por uma avaliação clínica, eventualmente por uma avaliação neurológica e radiológica, tomografia, se for o caso. Mas a dor de cabeça súbita, de início súbito e explosivo, essa é a que você me perguntou. Essa aí pode agravar, inclusive... Agora, a dor de cabeça que a pessoa tem de uma forma constante, a miúde até... E é uma diferença também que eu quero que o senhor estabeleça aí. Uhum. E aquela dor de cabeça daquela ressaca, da bebedeira, das baladas, né? São coisas extremamente distintas. Você perguntou duas coisas. Uma, dor de cabeça crônica, que estima-se que aproximadamente 6% da população tenha dor de cabeça diária ou quase diária. Essa, na maioria das vezes, está associada a uma condição
que é o uso excessivo de medicação analgésica. Então, até na ansiedade de não ter dor, você precisa fazer uma prova, uma atividade importante no seu trabalho, e você já toma um analgésico preventivamente. Isso pode desencadear um processo de dor de cabeça crônica. Mas toda dor de cabeça tem um gatilho. Então, você me falou um dos gatilhos, que é a ingesta de bebida alcoólica. A bebida alcoólica, quando em excesso, ou para pessoas sensíveis, mesmo pequenas quantidades, então, quem tem hipersensibilidade a vinho, por exemplo, vai ter dor de cabeça com uma meia taça de vinho, e não necessariamente com a taça inteira, mas não só a bebida alcoólica. Alguns alimentos, queijo, chocolate, frutas cítricas, refrigerantes, molho shoyu, por causa do glutamato monossódico, e uma série de outras coisas, jejum, sono. Doutor, o senhor falou aí que uma dor de cabeça pode ser um alerta de um derrame. Uhum. E uma dor de cabeça também pode ser um alerta de um ataque cardíaco? Interessantíssima a sua pergunta. Isso aí é tema de grandes congressos mundiais hoje. É o que se chama de cefalalgia cardíaca. Do mesmo jeito que um esforço físico pode desencadear uma angina, que é a dor no peito, parece que existe um paralelo neurológico da angina, que é o indivíduo fazer um esforço físico e durante o desenvolvimento de uma isquemia miocárdica, ele não ter dor precordial, e sim ter dor de cabeça. Isso é raro, tem pouquíssimos casos descritos no mundo, acho até interessante a sua pergunta. É raro, mas já é tema de debate. Por exemplo, atletas, né, que acostumados a fazer educação física, enfim, preparo físico, considerado até bom, no entanto, está jogando bola e de repente... É um pouquinho diferente, porque tem a cefaleia da estafa física. É você joga, você não está acostumado a jogar bola, por exemplo, ou então mesmo o atleta, passa um pouquinho do limite. Ele pode ter dor de cabeça por passar do limite. A dor de cabeça que nós conversamos anteriormente, agora há pouco, a cefalalgia cardíaca, é aquela de você parar a atividade física pela dor. Você começa a atividade, mas não tolera por causa da dor. É diferente. A outra é você fazer a atividade inteira e depois que você para, você tem dor. É acostumado à atividade física. Aí, são duas agora, condições doutor, diferentes. Doutor Alain, o tipo de tratamento, de uma forma específica, claro que existem N problemas, né, cefaleia, enxaqueca. Agora, o tratamento específico através da toxina botulínica é específico para quem tá, para cefaleia, para enxaqueca? A toxina botulínica hoje a gente pode dizer que é a grande vedete do tratamento da cefaleia, é o tratamento mais moderno, né? A gente não pode esquecer que todo tratamento moderno, ele tem que ser acompanhado das medidas que nós já conhecemos anteriormente. Então, o tratamento de dor de cabeça começa com autoconhecimento. Então, o indivíduo evitar situações que sabidamente desencadeiam as dores. Mas, enfim, a toxina botulínica, ela é indicada na enxaqueca crônica, naquele indivíduo que tem dor de cabeça com características de enxaqueca e que não cede com as medicações habituais, sejam elas analgésicas, sejam elas as medicações de prevenção, que nós chamamos de neuromoduladores. Nessas condições, então, nas cefaleias refratárias, nós temos a possibilidade de usar a toxina botulínica, seja a dor de cabeça associada ou não ao uso excessivo de analgésicos. Nivaldo, você está prestando atenção que os nossos convidados especiais, eles estão atentos, até porque o tema, ele desperta, espicaça a sensibilidade e a curiosidade das pessoas. Mas você esqueceu de elencar os nossos patrocinadores. Nivaldo, não cometa um negócio. É verdade. Vamos lá, então. Queria agradecer, então, a Bonese Card, a Nova Skin, Fênix Turismo, Vans de Produções, Gleides Buffet, Sergipe Eventos, Grupo Miro dos Santos, Cinefisco, Todos Deda e Blog do Cláudio Nunes. Então, eu tenho uma pergunta. O Parkinson, que inclusive é uma doença que acomete inclusive atletas como Muhammad Dali hoje. Uhum. O que é? É uma doença neurológica? A doença de Parkinson é uma doença neurológica, é uma doença onde nós temos a perda de uma área específica do cérebro chamada de substância negra, que fica no tronco cerebral, e que se produz a dopamina. Então, a doença de Parkinson é um reflexo da queda de dopamina cerebral. Nós só temos manifestações clínicas da doença de Parkinson a partir do momento onde se tem perda de pelo menos 70% desses neurônios. Não, ainda acomete já pessoas idosas. Por quê, doutor? Não é isso? Em algumas situações, ela pode fazer parte do envelhecimento natural, mas existe o parkinsonismo juvenil. Então, a doença de Parkinson pode começar antes dos 50 anos, por exemplo. Tem até um exemplo muito, muito claro, que é o Michael J. Fox, aquele que fez De Volta para o Futuro, enfim. Então, ele teve doença de Parkinson mais cedo. Então, normalmente, a doença de Parkinson, quando inicia mais precocemente, ela tem um componente genético, então, um lado familiar. Existe então, tratamento? Isso aí não está intrinsecamente associado a determinados
atividades profissionais como é, interessante. Você, a primeira citação sua foi de Muhammad Ali, né? Então, Muhammad Ali, é possível que ele tenha, além da doença de Parkinson ou associada à doença de Parkinson, uma perda de neurônios da substância profunda do cérebro por conta das lesões repetitivas, né? Existe uma sub-área muito específica da neurologia chamada neurologia do boxe, né? Que é justamente pelas alterações. Então nós temos aí um outro tipo, outra atividade dentro do MMA, por exemplo, o UFC. Certamente. Que são esportes, atividades mais de grande impacto, bem mais forte que o boxe. Certamente nós vamos. Nós estamos vivendo o boom, o momento do UFC, né? Que já para as grandes redes existe há pouco tempo, mas já se pratica há muito tempo. Há muito tempo, desde 15 anos. 2001, mas, 2002. Mas daqui a alguns anos nós certamente vamos ver as consequências disso. Os resultados. Doutor, e a epilepsia? Também. É uma doença neurológica? Epilepsia é uma doença neurológica, uma doença onde se caracteriza basicamente por um distúrbio da bioeletricidade. Né? Então é uma doença hereditária ou... Em alguns casos pode ser hereditária, na maioria das vezes não. Mas então, qual o tipo de tratamento para epilepsia? Na grande maioria das vezes, medicações. Existe também possibilidade de cirurgia para epilepsia, mas não é... A cura completa? Em algumas situações, não. A gente pode ter cura. Existem algumas epilepsias benignas, são chamadas epilepsias benignas da infância, onde a partir do momento onde se há maturidade cerebral, aquela epilepsia tem cura. Existem várias síndromes epiléticas, umas com cura, outras sem cura. É hereditário, mas o que pode causar? Então, você tem, do ponto de vista, a gente fala grosseiramente, tem as epilepsias do tipo 1 e do tipo 2. Então, do tipo 1, aqueles neurônios que são anatomicamente normais e que funcionam anormalmente. Então, você nasceu com uma alteração do funcionamento do cérebro, isso lhe gera convulsão. E uma outra situação é, por exemplo, o indivíduo teve uma pancada, teve um TCE, e aquele TCE, aquele trauma craniano, gerou uma cicatriz cerebral. Isso pode também levar a uma convulsão, é um outro tipo de epilepsia. Dr. Alan, Nivaldo Cândido, nós vamos a um rápido break comercial, daqui a pouquinho nós voltamos com a participação de nossos convidados especiais, onde eles irão interagir com o nosso convidado. Daqui a pouquinho voltamos. Música.